Eu converso, tenho a honra de estar novamente aqui com Zezé de Camargo e Luciano. Boa noite para vocês. Muito obrigada por estarem nos recebendo novamente. Tudo bem com vocês? Muito bem, graças a Deus. Mas para acontecer tem que estar aqui, né? Não acontece, Curitiba. Tudo bem, Zezé? Bem, graças a Deus mais uma vez. Um beijo especial para toda a galera de Curitiba, do Paraná. E a vocês, do Acontece, estar sempre presente aqui, prestigiando Zezé de Camargo e Luciano. Ano que vem, completando 25 anos de carreira. Dia 19 de abril, é isso? 25 anos. Não é bom nem lembrar. Não, é comemoração do meu aniversário, por isso que eu estou falando. O que vocês estão preparando para os fãs, se é que já estão preparando, nesse ano tão simbólico? Então, a gente começa o ano muito bem, com o pé direito, porque, não sei se vocês sabem, a gente é o samba enredo da Imperatriz Leopoldinense, quer dizer. Já começamos o ano num grande espetáculo, mostrando um grande espetáculo da história de Zezé de Camargo e Luciano e a sua que família. Que chique, hein? Chique, chique. É super. Eu acho que vai ser uma emoção vivida por nós que jamais vivemos até hoje, ter sua história contada numa escola de samba tão importante como a Imperatriz Leopoldinense. E depois, em seguida, a gente, durante o ano, a gente está projetando fazer um musical chamado Dois Filhos de Francisco, que as pessoas vão para o Porteiro curtir lá em São Paulo, quando for a São Paulo, no teatro, todo final de semana, um musical maravilhoso. Em São Paulo, Curitiba não está no caminho? Não, na verdade, a estreia nossa desse musical, primeiro é por São Paulo, né? Mas a gente pensa em fazer um musical que possa também correr o Brasil todo. Bacana. E o que o público espera do show de hoje? O que nós vamos ouvir? Primeiro, muito romantismo, mas o show aqui é todo novo, né? É a primeira vez que a gente apresenta ele aqui em Curitiba. Então, assim, o repertório, algumas músicas, uma coletânea de sucesso, músicas novas como Defensor, Flores em Vida, e Zezé cantando Caruso, cantando em inglês, né? É um show dinâmico, mas com a mesma temática de sempre, que é Zezé de Camargo e Luciano, que é falando de amor. Na última vez que nós conversamos, Flores em Vida estava estourando. Agora o Defensor já estourou também. A missão de vocês é levar o amor mesmo? É, a gente é considerado como um dos artistas mais românticos do Brasil, né? Nossa, primeira música nossa, que foi sucesso, chama É o Amor. Mas, quer dizer, não tem como tirar esse rótulo de Zezé de Camargo e Luciano. A gente faz questão disso, que a gente sempre diz que a música romântica passa geração para geração, passa de época para época. Você vê a música que o Roberto Carlos tem que cantar até hoje, no show dele, Detalhes, que talvez seja a música mais romântica do Brasil. Então, eu acho que a música romântica tem essa coisa peculiar, que é ficar realmente na vida das pessoas para sempre. Vocês podem deixar um recadinho para os fãs de vocês, que são inúmeros? De agradecimento, né? Mais uma vez a vocês, a quem está assistindo a gente agora, a quem veio para essa temporada aqui, já são 10 anos seguidos de temporada aqui em Curitiba, aqui no Guaíra. Então, mandar um beijo e agradecer a todos eles. Muito obrigada, Luciano. Obrigado a você mais uma vez, a galera do Acontece, mais uma vez Curitiba. Um beijo especial e o ano que vem nós estamos aqui de novo. E nós também. Right.
de 200 mil telespectadores, é isso mesmo, Pedro? 200 mil, 200 mil espectadores, exatamente. Espectadores, é mania de televisão, telespectadores, né? Espectadores, isso. Mas que sejam, são pessoas, seres humanos, pronto. Como é que é essa emoção? Olha, é demais, assim, a cada espetáculo é uma emoção diferente, a cada público que abre, a cada cidade que a gente chega, é uma emoção diferente, né? Sempre divertido e sempre muito emocionante. Na hora que abre a cortina, a gente vê todo mundo ali na frente, lá para assistir a gente, para viver um pouquinho do Chacrinha, né? É muito legal. Pedro Henrique Lopes faz o Chacrinha na sua fase mais jovem, é isso? Isso, exatamente. Eu faço o Chacrinha dos 8 aos 40 anos, mais ou menos. Até ele ficar conhecido já dentro da rádio, e aí depois, quando ele vai para a televisão, vira o Stepan. E como é que surgiu esse convite? Olha, na verdade foram realizados vários testes lá no Rio, para poder escolher, né, o elenco que ia compor esse grande musical do Chacrinha. Nós somos quase 30 em cena. Eu vi a foto, realmente. Bastante gente. Tem muita chacrete, tem vários cantores. E então, assim, eles foram fazendo os testes e aí dos testes a gente foi selecionado. Eu fui um dos selecionados também. E quanto tempo foi a produção para esse espetáculo? A gente ficou 2 meses e meio, mais ou menos, ensaiando. Antes a produção já estava trabalhando, já em cenário, em figurinos, na produção em si, né? E o elenco entrou 2 meses e meio antes da estreia. Em que momentos foram separados do Chacrinha para mostrar para o público? Olha, é um espetáculo assim, bastante completo. A gente começa a contar a história dele da infância mesmo. Então, assim, o espetáculo tenta fazer um apanhado de tudo na vida dele que contribuiu para ele se tornar o grande ícone que ele virou, né? O Chacrinha pop que todo mundo conhece. Então, assim, começa na infância dele, ele descobrindo aquelas figuras do cordel no interior de Pernambuco, né? Que ele era pernambucano. Descobrindo a mulher que tinha um rabo grande, um diabo, aquelas vacas, o padre, a coisa da sexualidade. Então, assim, tudo que depois ele coloca no programa dele, de alguma forma ele conhece aquilo na infância. Por exemplo, tem um trecho que ele vê um velho palhaço, que era um palhaço que andava pelo Nordeste, pelo Pernambuco, contando histórias de cordel. Ele era acompanhado por várias bacurinhas, que eram umas meninas com, com calor na bacurinha. Bacurinhas! Meu Deus, mas que calor! E aí quando ele tá mais velho, já na televisão, com as chacretes, ele percebe, opa, eu acho que eu tô virando aquele mesmo palhaço que contava aquelas histórias e eu não tinha percebido ainda. Que é uma referência que ficou na memória dele, no inconsciente dele de infância, e ele trouxe para a vida. Isso acontece com diversas coisas que ele foi criando na televisão. Então a gente começa a contar exatamente disso. E a trajetória dele, saindo do Pernambuco, ele estava indo para a Alemanha para ser baterista num navio alemão. Aí estourou a guerra, o navio desviou, ele veio parar no Rio de Janeiro. Foi assim que ele chegou, as coisas têm que acontecer, né? Para você encarnar o Chacrinha foi muito difícil? Olha, é uma responsabilidade, né? Porque é um personagem que todo mundo conhece, é uma figura muito forte, mas que nem todo mundo conhece, nem todo mundo, não, quase ninguém conhece ele durante a infância ou durante a adolescência. Então foi um trabalho de pegar o Chacrinha que todo mundo conhece, né? O Chacrinha da televisão, e fazer o caminho ao contrário, né? Fazer o caminho de como seria, como aquela pessoa, como era aquela pessoa antes dela se tornar aquilo que ela foi. Eu consegui alguns áudios dele na rádio antes dele ficar famoso e tal, então me ajudou a trazer a voz que o Chacrinha tinha já naquela época, e o resto foi composição de trabalho de ator mesmo para poder chegar no lugar onde todo mundo conhece. É possível chegar a uma conclusão de quem foi Abelardo Barbosa? Eu acho que é difícil, assim, olha que a gente ouviu muita gente que foi próxima dele, a gente teve o Leleco, que é o filho dele, acompanhando muito de perto todo o processo, a gente teve a Elke, também, que era uma das melhores amigas dele, acompanhando o processo, conversando com a gente sempre para poder dar informação, o Boni, que trabalhou com ele por anos, a própria dona Florinda, que é a esposa dele, viúva do Chacrinha, que ela vive até hoje. Ela conversou com a gente também um pouco, contou, foi assistir o espetáculo, disse que estava tudo igual, tudo perfeito, então acho que... Que emoção que ela deve ter sentido. Pois é, eu fiquei imaginando, ela olhou para o Stepan e falou, você está igual ao meu velho, e eu fiquei... Né, a gente se derrete, assim, imagina, é porque o Stepan fica idêntico, né? Eu falo que ele incorpora o Chacrinha de verdade, assim, é muito legal, é muito legal. E qual é o maior desafio de interpretar alguém que já existiu e fez tanto sucesso?
Olha, eu acho que a responsabilidade de estar no inconsciente das pessoas, né? Porque as pessoas sabem quem é o Chacrinha já, então a responsabilidade é você mostrar para aquelas pessoas o Chacrinha. Elas estão indo lá para ver o Chacrinha, então a gente não pode fazer uma coisa diferente, né? E para o Estepan isso é muito legal e fica muito próximo, porque ele é a figura que todo mundo reconhece da televisão. Então, e eu tenho que trazer no meu, na minha fase, né? Na minha parte do espetáculo, o Chacrinha também, porque as pessoas estão lá para ver a buzina, estão lá para ver eu gritando Terezinha, o abacaxi, tudo isso aparece de outras formas no... Porque o bacalhau também, querido. O bacalhau voa em cima das pessoas, de verdade. Quem for ao teatro assistir, se prepara que vai voar bacalhau de verdade. Tem buzinada de verdade, tem calouro de verdade no palco. Vai ter alguma participação de algum curitibano aqui? Então, é exatamente isso. Sei que ninguém sabe quem vai ser, a gente só vai saber lá na hora. Porque é o seguinte, no momento do programa de televisão, o Russo busca pessoas do auditório de verdade. O Russo? O ator que faz o Russo. É, o ator que faz o Russo. E aí... A louca aqui já achou que o Russo tá... Não, o Russo não veio. O Russo foi assistir várias vezes o espetáculo quando a gente estava lá no Rio. Mas já aqui para Curitiba o Russo não veio. Quem vem aqui para Curitiba é a Rita Cadillac. Isso que eu ia perguntar, a Rita, ela chegou a ver já no Rio? Já, a Rita já... Eu fico brincando que a Rita já é parte da nossa equipe, que ela assistiu no Rio algumas vezes, em São Paulo ela assistiu algumas vezes, teve até um dia que ela ficou com a gente lá atrás. Ela falou, ah, já assisti muito espetáculo lá na frente, hoje eu vou ficar aqui com vocês. E ela virou mãezona, assim, da galera. Ela com a menina que faz a Rita com a Lívia, viraram unha e carne, tipo, família, ela faz almoço pra gente na casa dela, é uma queridona, assim, tipo... E como foi pra ela se ver no palco? A primeira vez que ela foi no espetáculo, o Russo, o nosso Russo, puxou ela pra ir pro palco, né, como caloura. E ela não conseguia, tipo, se controlar e só dançar e fazer as coisas de chacrete, rodando o dedinho, como elas faziam. Porque ela estava muito emocionada. Então, tipo, eu imagino que deve passar um filme, né? Na cabeça de quem viveu. Também quando... A nostalgia, né? Sim, quando o Fábio Júnior foi lá no espetáculo para o Fábio Júnior de verdade. Foi lá... É porque tem o Fábio Júnior no espetáculo, então é bom especificar. Ó. Fábio Júnior de verdade, Fábio Júnior cover. Mas quando o Fábio Júnior de verdade foi lá no espetáculo, nossa, quando ele saiu do palco, ele não conseguia... Ele ficou muito emocionado, a Vanderleia, que foi nora do Chacrinha, também ficou super emocionada lá com a gente. Assim, as pessoas, e vira e mexe acontece a gente ter participação de pessoas que foram lançadas pelo Chacrinha. E pra gente é uma emoção enorme, né? Porque para as pessoas aquele palco ali é sagrado, é tá de volta ao Chacrinha, tá perto do Chacrinha de alguma forma. E é unânime, assim, quando as pessoas olham pro Estepan vestido de Chacrinha, é um filme que passa na cabeça delas, né? Como que você vê os musicais hoje em dia no Brasil? Olha, eu acho que é um mercado que se abriu e que está ganhando força, que eu acho que já está bastante estabelecido, assim. A profissionalização, né, do musical, eu acho que hoje em dia não existe mais a coisa do musical Mambembe. Existem algumas experiências, algumas coisas que as pessoas vão tentando fazer. Mas eu acho que o Brasil hoje já consegue fazer exportar o musical tipo exportação. Então, eu acho que é um gênero, um clima que chegou e que realmente para ficar, assim. O brasileiro é muito musical, né? O brasileiro tem muita música. A gente tem muitos músicos, muitos compositores para a gente contar a história, utilizar as músicas para contar outras histórias. Eu acho que isso é muito enriquecedor. E encontrar um formato de musical que seja um musical brasileiro, não só o musical da Broadway, o musical de Londres que seja reproduzido no Brasil, é um desafio e que a gente, com o Chacrinho, eu acho que a gente contribui aí para encontrar essa forma de narrativa totalmente brasileira, né? Você queria convidar o pessoal para assistir? Lógico, a gente vai estar no dia 27 e 28, no teatro, hoje e amanhã, isso, no Teatro Positivo, aqui em Curitiba. São as duas últimas apresentações da temporada inteira. A gente está encerrando a turnê nacional aqui em Curitiba. Então, quem quiser assistir o Chacrinha, quiser lembrar, se divertir, tem outra coisa muito legal. Dentro do palco, quando a gente vira o programa do Chacrinha mesmo, 30 pessoas da plateia vão para dentro do palco para fazer parte do programa de dentro do palco mesmo. Então, nossa, ainda tem a oportunidade de assistir o Chacrinha de perto, de estar lá brincando com a gente, cantando, sacudindo pompom, levando bacalhau na cabeça, correndo aquele grande risco de tomar uma buzinada, né? Um público dentro do próprio palco. O espetáculo é muito interativo.
Assim, as pessoas do palco, ninguém nunca sabe se você está na plateia e de repente você pode estar no palco com a gente. Já teve surpresas incríveis. Teve uma senhora em Recife que a gente gargalhava. Ela foi aplaudida em cena aberta 6 vezes. em BH teve uma menina também que cantou super bem. Que a gente falou, gente, vamos embora, deixa ela cantando sozinha, vamos assistir. Vamos ver qual vai ser a surpresa aqui de Curitiba, né? Anos, a Beauty Tech vem se aprimorando no ramo de beleza e estética, trazendo para você o que há de melhor e mais moderno no mercado, com produtos selecionados pela nossa equipe técnica para seu melhor desempenho e atendimento a seus clientes. A Beauty Tech comercializa a linha completa de secadores, pranchas e máquinas, e para sua maior comodidade, somos autorizados das melhores marcas do ramo, garantindo manutenção no pós-venda. Em parceria com melhores marcas do mercado do Brasil, a Beauty Tech efetua manutenção preventiva e corretiva dos aparelhos de estética e vendas de acessórios. A Beauty Tech é especializada em manutenção de aceleradores químicos, sendo a única autorizada da marca Vela no Brasil. Vendas e assistência, um lugar completo para você. Venha nos conhecer, Rua Félix Poli 555, ou acesse o nosso site beautytech.com.br. Porque de beleza, a gente entende.